Olá, está no ar o Justiça Gaúcha, telejornal do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul. Confira os assuntos que são destaques nesta edição do programa. Projeto desperta estudantes a refletirem sobre cidadania, direitos e deveres. Terça Lírica, ópera cômica O Telefone é a atração desta edição. Veja também a atuação do Judiciário no maior evento alusivo à cultura tradicionalista gaúcha. E ainda, papel do direito na reconstrução de uma sociedade é debatido em Universidade Gaúcha. Estas e outras notícias são destaques nesta edição do Justiça Gaúcha, que começa agora. Presidente Alberto participa do lançamento da campanha Reconstruir o Rio Grande do Sul com a força do seu voto no TRE Gaúcho. A campanha Venha Reconstruir o Estado com a força do seu voto foi lançada na quarta-feira no plenário do TRE na capital. Diversas autoridades representando o poder executivo, legislativo e judiciário, além de vários veículos da imprensa gaúcha, prestigiaram o evento. O presidente do TRE, desembargador Voltaire de Lima Moraes, e o presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Alberto Delgado Neto, falaram sobre a importância do voto para o fortalecimento da democracia e, especialmente, sobre a recuperação após as enchentes que devastaram muitas cidades do estado. Esse momento é muito importante porque nós estamos vivendo um dos momentos mais significativos da nossa democracia, que envolve todo um processo eleitoral e, essencialmente, depois culminando com o ato de votar, que vai ser exercido no dia 6. As pessoas têm que criarem a cultura do voto, da importância do voto. Porque o futuro gestor, ele vai modificar o futuro gestor, né, aquilo que a sua família, aquilo que ele mesmo pode fazer ou não pode fazer em benefício de uma população inteira. Precisamos entender que o Estado passou por uma situação extraordinária, anômala, e todas as instituições agiram em conjunto com harmonia para resolver esses problemas. Isso é o que faz a democracia. E nós estamos agora num momento principal, que é o momento fundamental de escolha dos governantes. Por isso, esse evento no Tribunal Regional Eleitoral, para fortalecer o voto, para conclamar com que as pessoas exerçam a cidadania e para homenagear também aqueles que trabalham em prol da democracia no dia das eleições, são os nossos mesários. Foram apresentados vídeos sobre a importância do voto na história democrática do Brasil e homenagens sobre a campanha de mesário para as eleições de 2024, com entrega de certificados de participação para atletas de destaque e para o músico Renato Borghetti, que apresentou uma música em homenagem ao Rio Grande do Sul, com o fortalecimento da identidade de luta do povo gaúcho e a importância do voto para a reconstrução do Estado após a calamidade histórica. Formando Gerações recebe mais uma turma para júri simulado no Memorial do Judiciário. Realizado desde 2004, o projeto desperta estudantes de escolas públicas e privadas, de todas as séries, a refletirem sobre cidadania, direitos e deveres, além da estrutura dos poderes legislativo, executivo e, especialmente, do judiciário.
Você sabe quais são os três poderes e qual a função de cada um deles? Quem representa o executivo, o legislativo e o judiciário? E ainda, quais são os tipos de crime que vão ao tribunal do júri? Estes questionamentos parecem óbvios, mas a maioria dos alunos que vem até o Memorial do Judiciário do Rio Grande do Sul não sabe a resposta para estas perguntas. Achei muito bom, né? Porque ele explicou a história de tudo, explicou como é que funciona o negócio do júri, o negócio da prefeitura e pá, como é que é. Eu achei muito legal, achei muito interessante. Tu já tinha alguma noção de tudo que ele falou? Tu já veio sabendo alguma coisa ou tu aprendeu aqui? Não, porque eu não sabia nada. Os professores até contavam algumas coisas assim, só que eles explicaram melhor agora. Então. Eu achei muito legal ele falando sobre os júris e a história daqui do lugar e sobre as explicações também, foram muito boas. E antes de tu vir, tu já sabia alguma coisa ou tu aprendeu aqui, teve bastante novidade pra ti? Eu não sabia. A gente tava estudando sobre isso na escola antes de vir pra cá e eu não sabia muito sobre a história daqui. Daí eu acabei descobrindo com a história que ele estava contando sobre as explicações. E eu achei muito legal. 30 alunos do 8º e 9º ano da Escola Municipal Ivo Rec de Cachoeirinha participaram do projeto Formando Gerações na última semana. Eles passaram a tarde nos espaços do Memorial do Judiciário, aprendendo sobre cidadania, direitos e deveres na teoria e na prática. O servidor do TJRS, Roberto, foi o responsável por esta aula atípica. Essa é a nossa preocupação, que eles reconheçam a presença do Poder Judiciário na vida deles, no cotidiano deles. Não adianta eles gravarem na memória, o Poder Judiciário é o que julga, é o que prende. Não, a gente quer que eles percebam que o Judiciário está ali para resolver questões que são muito frequentes, que eles até já passaram com questões de divórcio, dos pais, enfim, né, todas essas questões que um juiz resolve. A ideia de trazer a turma até o Formando Gerações foi da professora Lilian. Ela já é parceira do projeto e vê a iniciativa como uma alternativa importante de ensino. Eu já trabalho em outras escolas em que os alunos já vieram aqui. Eu acho muito importante esse trabalho, faz parte da aprendizagem deles, cidadania, né? A gente já trabalha isso direto com eles em sala de aula, ainda mais agora essa gurizada que é um pouco difícil, né? Eles só querem o uso do celular, eles acham que outros conteúdos não são importantes, isso são coisas importantes, ainda mais os três poderes, eles têm que entender. Então a gente viu que era necessário também trazer aqui eles para eles ficarem mais familiarizados com essa questão dos três poderes. Isso ajuda muito na formação e eles precisam, essa escola precisa bastante assim, que eles venham para cá, tenham esse tipo de orientações, assim, que não seja só nós, professores, em sala de aula. A visita dos alunos ao espaço do Memorial do Judiciário no Palácio da Justiça inicia com um bate-papo. Depois disso, é transmitido um vídeo fictício de um caso real de um crime que foi a júri popular. Então é feita a simulação do julgamento do crime. É aí que chega a hora mais esperada do projeto, quando os alunos têm a oportunidade de interpretar o papel de todos os envolvidos no tribunal do júri. O juiz, o réu, os jurados e os advogados de defesa e acusação. Unindo a teoria e a prática, o projeto Formando Gerações vem trazendo bons resultados nestes 15 anos de história. Esse projeto para nós, o Memorial, é muito querido. Ele tem 15 anos ali e a gente percebe a evolução, vem o retorno das escolas e até próprios alunos que cresceram e retornam, até como professores. A gente vê como esse projeto auxiliou, foi fundamental, deu uma resposta tranquila. Assim. Isso nos deixa muito felizes. Quem tiver interesse em agendar uma visita, basta entrar em contato com o Memorial do Judiciário e marcar um horário pelo telefone 3210-7176 ou pelo e-mail memorial@tjrs.jus.br. Estão abertas as inscrições para a 15ª edição do Prêmio Conciliar é Legal, que acontecerá de 4 a 8 de novembro. Criada em 2010 pelo Conselho Nacional de Justiça, a premiação tem o objetivo de identificar, premiar, disseminar e estimular a realização de ações de modernização no âmbito do Poder Judiciário, a partir de iniciativas que incentivem o diálogo entre as partes de um conflito. Podem concorrer aquelas que se enquadrem nas seguintes modalidades: boas práticas, cases que buscam
a solução do litígio por decisão consensual das partes. Produtividade. Dados de produtividade que demonstram a consolidação da Política Judiciária Nacional de Tratamento dos Conflitos em cada ramo de justiça. As boas práticas de integrantes da magistratura e de servidores e servidoras do Judiciário devem ser cadastradas até o dia 27 de setembro no eixo temático Conciliação e Mediação do portal CNJ de Boas Práticas do Poder Judiciário. Para outros proponentes, as inscrições acontecerão por meio de formulário próprio. Para mais informações, acesse o regulamento da 15ª edição do Prêmio Conciliar é Legal, através do QR Code que está na tela. Vamos agora a um breve intervalo. Já voltamos. Você tem o direito, o dever e o poder de duvidar de fake news. E na dúvida, não compartilhe. Procure se informar com o jornalismo profissional que trabalha pela verdade. Realização ARI, Associação Rio-Grandense de Imprensa. O presidente Alberto Delgado Neto participou da multiaula magna dos cursos de Direito da UBRA, que debateu o papel do direito na reconstrução de uma sociedade. O evento começou com a apresentação de vídeos de juristas internacionais. O diretor dos cursos de Direito da UBRA, professor Carlos Alberto Lontra, agradeceu a presença das autoridades e dos alunos da universidade, que estavam atentos para construírem suas experiências a partir do ensino abordado nesta aula especial. Ele lembrou do apoio das instituições presentes no enfrentamento da calamidade das enchentes. Na aula magna, o papel do direito na reconstrução da sociedade, vão ser feitas homenagens a dirigentes de instituições que ajudaram milhares de flagelados que ficaram abrigados aqui no campus da UBRA. A prestação de serviços jurisdicionais aos mais de 8 mil acolhidos temporariamente na universidade foi o destaque na realização da homenagem feita pelo presidente em exercício da mantenedora da UBRA, Antônio Romanowski, ao presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Alberto Delgado Neto. O defensor público Newton Leonel Arneck Maria, o presidente em exercício do TRT4, desembargador federal Alexandre Correia da Cruz e a vice-procuradora-chefe do Ministério Público do Trabalho no Estado, Marta Cruz, também foram homenageados pela direção da universidade. A Universidade Luterana do Brasil foi fundamental nesse episódio triste que passou o Rio Grande do Sul, abrigando milhares de pessoas e atuando em conjunto com as instituições públicas no sentido de amenizar ao máximo o sofrimento de todos. E hoje a gente vem para conversar a respeito disso, para prestar as informações e as contas a respeito disso e principalmente homenagear essa instituição. Esse momento é grandioso, né? A instituição foi a casa de 8 mil pessoas, né? E discutir o papel do direito, né, na reconstrução da sociedade é essencial. Então, nada mais que receber esse brilhante evento para esse importante painel. A desembargadora aposentada do TJ, ex-presidente do TRE e professora do curso de Direito da UBRA por 10 anos, Elane Harnsheim Macedo, também foi homenageada como magistrada, com relevantes serviços prestados à comunidade e à instituição de ensino superior. Eu não poderia deixar também de me fazer presente, considerando o convite que me foi formulado, até porque a UBRA foi minha casa, eu lecionei aqui durante quase 10 anos. Foi um período em que eu fui muito feliz, muito bem recebida. E este momento é um momento que nós temos que, como disseste, temos que unir forças, todas as forças, né? Sejam as forças dos entes públicos, dos poderes, sejam as entidades de ensino privadas ou públicas. E passa, né, por um movimento todo da sociedade civil, que aliás foi muito importante durante o período da crise maior, né, que atuou ali
no amor mesmo, né? E a gente, nós somos gaúchos. E sendo gaúchos, nós vamos desenvolver as atividades necessárias para esta reconstrução e tenho certeza que o Rio Grande do Sul vai avançar. O evento seguiu com um painel de debates sobre o momento histórico de reconstrução do Estado e o papel dos operadores do direito no estabelecimento de uma sociedade mais justa, pacífica e igualitária. Eu acho que o direito é construído aqui, porque todos os operadores saem daqui. A célula mater está na educação, na faculdade. O Juizado do Torcedor e Grandes Eventos esteve presente no acampamento Farroupilha, atuando de forma efetiva no maior evento alusivo à cultura tradicionalista gaúcha. A chama crioula sempre acesa, a música e o cheiro do churrasco pairando no ar representam a força da cultura gaúcha. Mesmo com a tragédia em função das enchentes, o Parque Maurício Sirotsky Sobrinho, em Porto Alegre, recebe mais uma edição do Acampamento Farroupilha. A tradicional celebração reúne anualmente, no mês de setembro, diversos piquetes e milhares de pessoas, prendinhas e peões, que vão a caráter conferir de perto as atrações durante os dias de festa no Parque Harmonia. E para garantir que a justiça seja feita em todos os momentos, pelo nono ano consecutivo, o Juizado do Torcedor e Grandes Eventos está presente no local. A unidade do TJRS mantém um posto com servidores preparados para receber e iniciar o processo das ocorrências policiais durante a festividade, realizada entre os dias 7 e 22 de setembro. Até o fechamento desta matéria, foram registrados 3 casos, 2 de lesões corporais e 1 de desacato. Casos que ocorram posteriormente são analisados no Foro Central 1. A presença da unidade no acampamento aproxima o judiciário da população. Auxilia na manutenção da tranquilidade durante os festejos farroupilhas e demonstra a preocupação da justiça com a comunidade. Estão abertas as inscrições para a 4ª Jornada Gaúcha de Adoção e Acolhimento, promovida pela Coordenadoria da Infância e Juventude do TJRS, que ocorrerá nos dias 10 e 11 de outubro no Palácio da Justiça, em Porto Alegre. O evento gratuito é voltado para os profissionais da área de proteção da infância e juventude. Durante a jornada, será lançada a cartilha de preparação para a adoção. As inscrições podem ser feitas através do formulário acessando o QR Code que está na tela. Vamos para mais um intervalo. Já voltamos. O duplo fator de autenticação é um recurso de segurança adicional que você pode habilitar a qualquer momento para trabalhar protegido e em segurança no sistema EPROC. Ele combina algo que você sabe, a sua senha, com algo que você possui, seu telefone. Essa segunda proteção evita que alguém se passe por você. O 2FA está sendo implantado em todo o país, conforme determinação do Conselho Nacional de Justiça. Na Justiça Gaúcha, ele foi adotado pelos usuários internos do sistema. No dia 23 de setembro, será obrigatório também para os advogados. Você pode se antecipar e realizar a habilitação, garantindo um período de ambientação e, desde já, mais segurança ao seu trabalho. Fique atento! Confira no site do TJRS o cronograma de implantação do 2FA, conforme o número de inscrição na OAB. Acesse o manual de ativação do usuário no site do TJRS e confira o passo a passo. Magistrados do Judiciário Gaúcho entregam comissões do Fórum Nacional de Mediação e Conciliação. 3 magistrados do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul foram nomeados como membros de diferentes comissões do Fórum Nacional de Mediação e Conciliação, o FONAMEC. A juíza de direito Josiane Calef Stivaletti, coordenadora do Sejusque Porto Alegre e do Sejusque Partenon,
passa a integrar as comissões de superendividamento, de solução de conflitos fundiários e de formação e atuação de conciliadores e mediadores. Ela também integra a comissão de solução de conflitos fundiários do TJRS. E essas comissões em que nós, do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, estamos envolvidas, elas têm por objetivo discutir com profundidade temáticas que dizem respeito à operacionalização dos métodos autocompositivos dentro dos tribunais. Além dessa discussão, que se faz de uma forma muito prospectiva, visando aperfeiçoar esses métodos e aperfeiçoar as pessoas que trabalham com eles, nós também visamos adotar padrões de formação, por exemplo, de mediadores que possam atuar em todos os estados da federação, padrões de atuação dos SEJUSCs, especialmente os SEJUSCs do superendividamento, no qual nós temos uma grande experiência no Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul e uma tradição com relação a essa matéria, já que muitos tribunais se espelham nas práticas que são realizadas aqui no nosso tribunal. Outro nomeado foi o juiz de direito Fábio Vieira Hertz, coordenador auxiliar da Justiça Restaurativa junto ao NUPEMEC e coordenador do Centro Judiciário de Solução de Conflitos e Cidadania, o SEJUSC-JR, de Porto Alegre. Ele vai atuar na Comissão da Justiça Restaurativa. O Fórum Nacional de Mediação e Conciliação já há alguns anos tem incorporado, tanto nas suas comissões, comitês, e nas próprias atividades e eventos, a justiça restaurativa, porque nós teremos um espaço privilegiado para cada vez mais desenvolvermos políticas de governança na justiça restaurativa, nos tribunais e o FONAMEC, o Fórum Nacional, ele serve exatamente como uma mola propulsora para instigar os tribunais a desenvolver essas políticas. A desembargadora Vanderlei Terezinha Tremeia Kubiak, coordenadora do Núcleo Permanente de Métodos Consensuais de Solução de Conflitos, o NUPEMEC do TJRS, e segunda vice-presidente do FONAMEC, foi nomeada como presidente da Comissão Permanente de Justiça Restaurativa do Fórum. Ela também atuará como membro das comissões de comunicação, de solução de conflitos fundiários e de soluções extrajudiciais de conflitos. Além dos magistrados participam do FONAMEC nas comissões temáticas temporárias para formação e atuação de conciliadores e mediadores, as servidoras assessoras técnicas do NUPEMEC, Liege Aparecida Agne de Freitas e Luciane Pavese Silveira. O FONAMEC é um fórum nacional que reúne todos os estados da federação para debater sobre as boas práticas, trocar experiências e aprimorar a aplicação dos métodos autocompositivos para a solução de diferentes tipos de conflitos. Ópera cômica O Telefone foi a atração da última edição do Terça Lírica. Acompanhe a matéria. O projeto Terça Lírica do Memorial do Judiciário do Rio Grande do Sul promoveu na terça-feira a apresentação da ópera cômica O Telefone, de Giancarlo Menotti. A preparação para entrar em cena começa muito antes do público chegar. Nos bastidores, cada detalhe é importante. Cabelo, maquiagem, figurino, aquecimento vocal, teste de luz. Nada escapa do olhar atento da diretora cênica Áurea Batista e da assistente de direção Veridiana Mendes. Antes do espetáculo começar, a expectativa do público reflete um pouco da realidade da década de 40. Muitos estão atentos ao telefone móvel, que hoje está com todos em toda parte, mostrando os prós e contras das novas tecnologias. A ópera foi realizada no Auditório Oswaldo Stefanello, no Palácio da Justiça, em Porto Alegre, e foi interpretada pela soprano Elisa Machado, pelo tenor Felipe Bertol, acompanhados por Patrick Minuzzi ao piano. Bom, a preparação, na verdade, já vem há algum tempo, né? Agora é o momento de a gente apresentar o fruto desse trabalho todo. E, claro, se divertir um pouco, afinal de contas, a gente está entre colegas maravilhosos e a peça é divertida, é para se divertir mesmo.
Está tudo muito bem preparado, muito bem dirigido, muito bem ensaiado e a gente espera que as pessoas gostem. Nesse caso especificamente, o Ben não consegue se declarar para a Lucy porque o telefone toca toda hora ou porque ela própria quer fazer uma ligação. Então nesse caso ele não está ajudando o namoro, ele está atrapalhando mesmo. E nós viemos conhecer de perto os bastidores desta ópera, O Telefone, da década de 40. Mas ali o próprio telefone já era uma tecnologia que vinha dividir os relacionamentos. Esse aqui, na verdade, é a última tentativa do Ben de conseguir falar com a Lucy. Porque ele tenta a peça inteira falar com ela, mas ela não ouve, ela só dá atenção pro telefone. E aí ele pensa, a única maneira que tem de falar com ela é se eu for embora e ligar para ela. Trabalhar com piano de ópera é uma coisa incrível, porque a gente faz, na verdade, é o que a gente chama de redução de orquestra. Que é o que as linhas que seriam de uma orquestra são todas destinadas no piano. Então a gente precisa estar atento tanto à linha do canto, mas também tentando fazer essa imagem de som orquestral que deveria estar acontecendo. Então é um trabalho incrível. O evento tem a curadoria de Flávio Leite e aborda em um ato, de forma leve e bem-humorada, como a modernização traz ao mesmo tempo aproximação e distanciamento. A gente está muito feliz com o projeto, porque nós subimos, né, de categoria, digamos, a partir do momento em que a gente teve acesso aqui ao auditório Oswaldo Stefanello, que nos trouxe uma outra qualidade, uma outra gama de possibilidades cênicas, acústicas, que quando o projeto era executado só lá na Galeria dos Casamentos, a gente tinha muitas limitações. E aqui, nesse espaço maravilhoso, que tem uma acústica privilegiada e que está no centro da cidade, né? nesse palácio que é um prédio icônico da arquitetura da nossa cidade, a gente está muito feliz porque o público triplicou de tamanho. A gente tem tido espetáculos realmente muito, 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 muito bacanas, com uma qualidade excelente, dando oportunidade para jovens artistas também da Companhia de Ópera do Rio Grande do Sul, realizando sempre com muita alegria esse projeto aqui no Memorial. Esse projeto para nós é muito interessante porque ele agrega tanto a oportunidade de promover novos artistas, né, no canto lírico, né, como também para o próprio tribunal. É uma maneira de estreitar essa relação do Poder Judiciário com a comunidade. O telefone é a história de um homem que quer pedir uma mulher em casamento, mas o telefone toca constante e insistentemente. A obra de Menotti reflete sobre a reconfiguração de uma relação por meio do amor, da identificação com o outro, do afeto e da atenção. Estreou em fevereiro de 1947, no Teatro Hextiar, de Nova York. Foi uma encomenda do Ballet Society ao compositor italiano naturalizado norte-americano Giancarlo Menotti. O público se divertiu e destacou a importância do acesso à cultura. Pela primeira vez eu assisti uma ópera em português, né? E foi fantástico, uma peça leve, divertida, mas que fala um pouco dessa nossa realidade, né? Nossa ligação com a tecnologia, com o telefone. Às vezes a gente está muito mais preso no telefone do que com as pessoas, então foi divertido e para reflexão também. Na terça-feira, isso é maravilhoso. Certo, o que tu mais chamou a atenção ali? É essa adaptação que eles fizeram e ficou muito divertido, ficou muito bom, adorei. O telefone entre eles, mas depois o telefone solucionou a questão. Exato, exato, bem humorado mesmo, bem ali como falou. E é uma delícia, é uma programação bem diferente do que a gente aguarda com uma ópera, enfim, alguma coisa assim que traga bem próximo do público mesmo, tem que divulgar. É a primeira vez que estão passando aqui, mas foi ótimo. E a versão brasileira está ótima, viu? Foi um prazer. E o telefone? Ah, maravilhoso. Hoje em dia é o celular, né? Está substituindo, mas está ótimo. Os cantores maravilhosos. Quem quiser assistir à ópera O Telefone pode acessar o canal do TJRS no YouTube através do QR Code que está na tela. O programa Justiça Gaúcha desta semana fica por aqui. Para assistir ao JG e acompanhar tudo o que acontece no Judiciário, nos siga nas redes sociais e acesse o site e YouTube do TJRS.
Para entrar em contato com a gente, escreva para o nosso e-mail. Semana que vem, estamos de volta. Eu espero você. Até lá!